Hoje vamos fazer o bike check da minha bike. Vamos começar aí pelas rodas, né? A roda dianteira aqui. Eu uso aros DT Swiss F630, raiação inox, um cubo Wheeltech e eu tenho também os pneus High Roller. Eu tenho também aqui na minha rodas traseira, eu tenho um aro DT Swiss também, um F630, só que daí com pneu Mini DHF, com disco AVD, os dois rodas tem, né? Original, cubo traseiro Wheeltech. Tem 10 marchas no cassete, relação a toda a SRAM. Eu tenho também a guia Hook, né? Pé de vela SRAM também, um descendente da Privative. E aqui no pedal tem um DX, um clipe, né? Da Shimano. E aqui temos também a suspensão Fox 2014 Kashima AR. Coloquei um paralama da Hook. Eu tenho uma mesa Gills, um guidão Privative do Danny Hart, os dois freios são Z, Shimano Z, pega-mão Eleven com trava, com borda preta, né, todo preto, Sealing Session, canote de carbono, um Bond Trade, Shock Fox DHX 5.0 Air. Eu também tenho aqui um quadro GT World Cup 2017, se eu não me engano. Eu não me lembro bem o ano do quadro, mas daí eu também tenho aqui o trocador X9. Não, o trocador é um X5, o câmbio X9, o X9. Galera, pra vocês terem uma noção, esse aqui é um quadro small, tá? Ele só é enorme desse jeito porque ele é World Cup. Todos os quadros World Cup tem um tamanho maior. E a bike tá pesando aí 14 quilos, tá bem leve, já foi, se não me engano ainda é, os quadros de alumínio de downhill mais leves do mundo aí. E essa é a minha bike aí, né? Parabéns pela aquisição aí, né, doido? Isso aí, fechando mais um bike check aí do Igor Ludwig. Vou tentar postar essa semana aí. E valeu, é nóis!